Fala galera do canal Junior386, tudo bem com vocês? Galera, esse vídeo vai ser completamente diferente de todos os que eu já trouxe. Ele vai ficar um pouco grande, mas é um vlog que tem um pouco de tudo que eu fiz na cidade vizinha daqui onde é que eu moro, na casa de um amigo, com os amigos meus. Então, eu espero que vocês gostem desse vídeo. E se você não é inscrito, se inscreva aí, e pra quem é novo, bem-vindo. Bora pra vinheta. Pra quem caiu de paraquedas jogando Free Fire, PUBG ou Fortnite, pega a pistola, dá um tiro no like, pega essa metralhadora e metralha esse botão de inscrever-se e compartilha esse vídeo pro seu clã. E até o final do vídeo. Chegamos aqui já, galera. Já descemos do ônibus, é bem maluco o negócio aqui. Mas eu tô indo na casa do meu amigo. O cunhado dele não liberou nós gravar lá, então depois eu gravo. Esse aqui é o meu irmão dele, mas tudo bem. E galera, logo eu volto com vocês. Eu então, valeu. Estamos chegando quase aqui, galera. Então eu tirei o guarda-pó lá, que tava chamando muita atenção para tudo que é lado que eu olhava, e segurando uma câmera também. Esse aqui é o nosso cozinheiro hoje. E nós vai na casa desse daqui, que aquele ali é irmão desse daqui, que esse é irmão daquele. Mais ou menos assim. Onde é que é a casa? Aqui, valeu. E aí galera, talvez vai estar pegando um pouco de vento, mas nós estamos indo lá no mercado. Esses homens aqui ficam tudo saindo da câmera porque tem vergonha, ó. Não tô mentindo. Olha o busão passando aí, ó. Então galera, eu quero ver se eu consigo entrar e gravar dentro do mercado. Eu vou comprar um negocinho pra mim também. Mas falaram que não pode. Eu tô nem aí e vou gravar também. Então acompanha aí que vai ficar legal. Vamos comprar o quê? Leva pão, mortandela. Tá, o que tu vai levar? O que tu vai pagar? Não, o que tu vai pagar? Eu vou comprar um... Um refri. Tá. Suco? Tá. Hã? Eu só uso amarela. Quando é que ela deve estar amarela? Me confundir. Tá, tá barba. Ai, ai, ai. Teu cu? Eu vou pegar um doce pra mim, agora vamos ver o que. Eu não sei se eu pego um girabel pra dois pontos. Já saímos do mercado, já comprei o que eu queria, os loucos ali também compraram o que quiseram. Eu também gravei dentro do mercado, falaram que eu não podia, mas gravei com o vídeo fosse. Esse aqui comprou três ovos, ficou aleijado agora, tá com 5. Ui! E o outro comendo uma trufa preta. A trufa vai ser branca, né? E aí galera, agora nós tá indo lá na casa do Murilo. Aquele louco. Da mãe do Murilo. Na casa da mãe do Murilo. Aquele louco lá é envergonhado. Dá um alô aí, vagabundo. Everton. Everton, Uber Everton. Jornelis, vai pra cá. Ó, já falou todo o nome, não pode. Não, cara. Eita porra, pra que tem vergonha, cara? Pra que tem vergonha? Chegou até não, pedra. Não vai ver. Olha, acerta na coisa do pessoal aí e vai se ferrar um pouco. Então galera, daqui a pouco eu volto com vocês. Nós tá indo na casa de um outro amigo nosso também. Porque esses aqui não são amigos, são entre irmãos, tá ligado? Mas o outro que nós temos tem uma moto. Quem sabe eu consigo trazer um motovlog pra vocês. Tenho quase certeza que não, mas pode ser que sim. Aquele vagabundo fica dele atirando pedra na gente, cara. Mas ele tem vergonha de tudo, cara. Ô, oh, livre. Mas então, galera, daqui a pouco eu volto com vocês. E até logo.
Galera, chegamos na praça onde especialmente nós vamos fazer um outro vídeo que não é pra esse canal. Vou deixar esse cara aqui falar. Ih, olha a ideia. Caralho, meu. Levanta a câmera. Ele é retardado. Olha tem só. Tem carro lá? Não, tu mesmo. Tá, deixa que eu falo aqui porque tu tem vergonha. Galera, é meio que assim, ó. Eu, ele e um outro amigo que nós tá indo pra lá, nós vamos fazer um canal entre três amigos. O link vai estar na descrição desse vídeo. Vocês passam e se inscrevam. Ele disse lá que vai ter sorteio de negócios legais. Daqui a pouco eu venho com vocês aqui e... Logo mais volta. Vai lá. Viu, tô feito. Galera, agora nós tá indo pra praça aqui. Tá, aqui chegou outro participante do canal que eu tava falando pra vocês. Esse aqui é o Murilo Mendonça, não sei do que. Murilo Ramos, rapaz. Murilo Ramos. Ramos da árvore que tem ali, ó. Mas sem problema. Não, o Ramos é muito igual. Galera, eu vou mostrar aqui primeiramente como é que é a praça. Terminou já? Ah, não, não, não. Eu tem... Agora eu gravo. Calma que eu tô gravando. Aqui, tem esse pedaço aqui. Ali, o chimarrão. Aí, bem-vindo, irmã. Esqueceu o ponto, tu senta lá na bomba, meu. É o lugar que tu sentou todo dia já, né? Eu não. Tá, agora nós estamos indo ali pra praça ver como é que é. Ali aquele banco, nós vamos gravar o vídeo depois? Sim, vai cair aquele banco lá. Por isso mesmo, eu tô falando que nós vamos gravar lá e na hora que nós cair fica legal, né? Ali, ó, a piscina. O gordo vindo lá atrás. O gordo é uma vareta. Ou eu vou fazer um vídeo subindo aquela árvore caída ali. Oi. Um pouquinho mais baixo aqui é ponto de tráfego, entendeu? Beleza, tranquilo? Eu vou ir na frente quando gravar. Vamos lá. O que vocês vão fazer? Ali já tem um negócio. Ô, mas essa árvore caiu hoje? Não. Ou ela é assim pro ponto turístico mesmo? Ela é assim? Não, ela tipo, faz tempo já que ela tá assim. Ah, não. Então ela caiu e ficou aí. Ó, dá pra subir. Não, não, ela caiu subindo. Não, na verdade ela era mais inclinada, assim, só que daí deu aquele ventaral e pô, caiu. Ô, oh, tem uma quadra de futebol ali, mano. Uma quadra de futebol. Era onde? Um sete. Um campo de sete. É uma quadra, não é um campo, é uma quadra. É um campo. Quadra de vôlei? Quadra de vôlei. Cara, tem rede a quadra de vôlei, pô. Ai, galera, eu vim aqui realmente pra fazer esses meus amigos passarem vergonha. Vai te fuder, pai. E pelo que eu tô fazendo, tá dando certo. Não canta que eu tomo copyright. Não canta que eu tomo copyright. Vamos entrar na quadra de... Não parou, ela termina pra gravar, pra economizar. Tem duas quadras de futebol, uma aqui, uma lá embaixo? Não, mas a outra é de areião. Tá bom. É o areião, na verdade, que não é chá mesmo aqui. O areião. Gente, vai gravando que eu preciso tomar água. Não, é pra gravar você. Tá, né? Não, só, tô gravando aí, gente. Te peguei, mané. Tomando cu. A primeira de muitos, velho. A primeira de muitos, grisado. Essa foi a primeira. Peguemos uma vez, gente. Tomou um vinagre. Daqui a galera. Galera, essa foi a primeira trollagem. Vai ter mais trollagens no canal aí, galera. Tá, ô, galera. Agora o vinagre da minha água é o louco de sede. Eu vi, tá salgado. Ô, daqui, eu quero água, louco. Eu quero água. Ô, até o caralho, cara. Ô, mas explodiu o bagulho, viado. Ô, velho, puta que pariu. Ô, eu não senti. Toma um gole. Ô, velho. Ah, vou tomar no cu. Eu sabia que eu não podia descer. Mandaram eu comprar um negócio. Eu fui. Bem, velhinho, eu sabia que eles não faziam um negócio. Velho, mas não, acho que tá muito bom. Uau, eu vou na casa do tamanho tomar um copo d'água agora, não tô nem aí também. Torneira aí, viado. Não, mas eu quero lá, eu tenho que lavar essa bosta aqui. Mas que torneira ali? Tá. Tem garrafinha em casa, meu, deixa aí. Não, ô, você tava. Uau, valeu, vagabundo. Mano do céu, eu louco de cedo, minha boca tá seca. Fui tomar vinagre, mano. E era isso que você tava falando com ele ali? Era isso que você tava falando com ele ali? Ah, oi, e pra tu, vagabundo, nem avisar a gente, né? Isso que é amigo. Ué, trollagem é trollagem, filhão. Pois é verdade? Ah, vocês são os vagabundos. E o gosto de vinagre não sai da boca, mano. Pô, quem foi? Foi tu, ele ou teu irmão? Eu. Mas tu é um caralho. Não, e eu saí de casa, eu sabia que alguma coisa ia acontecer.
Tá chovendo. Ó, oh, ali tem uma torneira. Eu vou lavar uma casa do tamanho, tô nem aí. Galera, essa aqui é a praça, eu vou continuar mostrando. Minha casa, onde é que eu vou dormir? É ali em cima, ó. Não, na real aqui no meio tinha uma outra casinha. Só que o Murilo percebeu na hora que ia tomar água e virou a câmera direto pra ele. Mano do céu. Eu já tava no bicho. Olha aqui, esses pedal aqui, galera, são ótimos pra largar numa bicicleta. Porque são pedal de bicicleta. Mas não vai roubar eu, relaxar, aqui não pode. Tu. Não, eu não vou roubar nada, mas lá onde é que eu moro eu roubar tudo. É que era aqueles de ferro. Isso aqui, velho, faz tempo. Caralho, eu ia atravessar, mas não tem nada. Não, mas hoje. Nossa, viado. Ah, porra. Ah, viado. Olha aí, viado. Tu quebrou o bagulho, viado. Velho, eu ia caminhar aqui e ia cair um tombo. Caminha pelos lados. Vai, viado. Cai, viado. Vai cair, viado. Vai cair, viado. Vai cair, viado. Não vou, não. Sai daí, cara, vagabundo. Quando eu cair, eu duvido que correr até daqui, eu quero que. Qual? Eita, tem ninho ali, não vai! Caralho, cachorro, filho da puta! Eu vi que eu ia me enganchar. Eu vou tentar atravessar aquilo, o Murilo vai gravar pra mim. Vamos ver se eu tenho fôlego e braço pra atravessar isso aqui, ó. Vai dar bosta, Pedro. Mas o que que faz agora? Tem que subir por esse lado aqui, ó. Tem que subir por esse lado, entrar aqui no meio e passar aqui. É assim que nós fomos fazer aqui. Quando nós era mais pequeno. Subir aqui, entrar ali e passar até lá. Não. É, mas não pode encostar as pernas no chão. Mas eu nem encosto lá, caralho. Ah, mas eu encosto. Ah, tu também tem 2 km de perna. Cru. Ah, minha mochila travou. Tem mochila, então vai. Tira a mochila. Daí eu gravo quando tiro. Vai. Gravei. Olha, gente, ele vai cair. Ah, ele encosta no chão, gravei. O cru! É um dedo, é um metro de dedo. Peraí, peraí. Uma luta de pau é aqui, ó. Galera, eu vou continuar mostrando. Já tá de noite porque esse vagabundo foi. Ó a bola indo longe. Pô, cansou. Claro, eu tô com a boca seca, me largaram vinagre na água, aqui seus vagabundos. Tinha uma torneira aqui. Tinha uma torneira. Eu vou lá na casa dele e trocar a garrafa d'água. Cadê a garrafa? Tá aqui. Galera, então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado.